Tá aqui dentro dessas caixas mesmo? Tá aqui dentro não? Moça, ele deve ter colocado um lugar bem na nossa cara. Ei, será que tá aqui? Cadê o Rodrigo? Bora, Paulo, para. Eu só quero conversar. Não, quero vai conversar. Não. Um é de eu só quero conversar. Qual vai ser o seu voto de confiança? Calma aí, vai falar. Agora você vai falar. Fala. Com a câmera. Não, fala, vai falar. Não vou falar, não. Vai gravar. Ai, mas calma. Você vai falar agora. Eu falar o quê? Fala, eu quero filmar o que você falou pra mim. O que você tá falando? Fala, não, não moço, que eu quero gravar isso aqui. Não vou falar, não. Vai falar, fala. Vou não. Eu vou contar até três pra tu falar. Três. Fala. Fala. Vai falar, não. Vou falar. É que os meninos tá falando. Os meninos quem? Fala em nomes, cite nomes. Valdemar e Paulo. Ah, o que é que tem? Eu estava combinando pra ir pegar o celular hoje, meia-noite. Aí pega o telefone, ia gravar ainda. Pra postar da tua cara que já pegaram o celular que o Paulo viu que tu guardou o celular. Calma aí, eles vão, é madrugada. Eles vão de madrugada pegar o celular, é? Diz que fila da peste. Mas calma aí, não fala nada, não abre o bico pra ninguém. Ei, moço, não fala pra ninguém não. Que madrugada eles vai me. Eu vou esperar o momento certo deles agir pra poder pegar eles. Ei, moço, não fala pra ninguém não. Pô, isso aí que tu sabe muito bem que acontece aqui em X9, aqui no Santa Luzia. Meu parceiro, não tô nem aí, tá gravado. Isso aqui vai pro canal pra ficar de prova. Então resolva com eles. Família, eu quero pedir vocês aqui. Você me seguir lá no Instagram, meu Instagram. Cala a boca, você não tem vez aqui não. Aqui, ó. Quer? Tu escutou, não escutou? Agora depois tu fala bem que eles estão certos e que não é pra poder pegar pesado. Olha o meu cabelo. Tá vendo, né? Meia-noite, eu volto com vocês. Meia-noite. Opa! Tá vendo? Ô, cachorro. Fecha. Opa. Olá. Eu acho que eu sei. Sabe? Como é que tu acha que ele sabe? Eu acho que eu sei porque eu vi ele botando em algum lugar. Eu vi ele botando. Tu tem certeza? Tem. E se não caçar a torre e não achar? Não, tem que ficar levantando. Tem medo escuro, tu? Vai. Eu quero isso aí, é a tua sombra. Oxente, tem água descendo. Meu Deus do céu. The Bluetooth device is connected successfully. Oxi, tá aqui dentro dessas caixas, não? Oh, meu Deus. Rapaz, tá aqui dentro, não? Moça, ele deve ter colocado um lugar bem na nossa cara, porque ele sabe que nós é burro. Eu acho que nós é inteligente. Aí na raça. Tá porra, Paulo. Agora... Aí, idiota. Tá vendo que nós estamos fazendo tuas coisas? Calçando, idiota. É tu mesmo, Rodrigo. Rodrigo. Ai, cara. Não, meu filho. Bota aqui. Gê. Tá errado isso aí. Acha um erro. Vai pra onde, patati patatá? Vamos. Bora caçar o celular logo. Oi. Oh, dentro dessa caixa. Um cheiro de tinta. Oxi. Tem um microfone aqui. Alô, som? Ei, tem um microfone aqui.
Oxê! Tu quebrou meu celular, Paulo, mas que já... Aqui é meu celular mesmo. Aqui não. Mas tu é burro, velho. Como não? Calma aí. Ele é burro demais. Como é que esconde as coisas no meu quarto? Não, eu quero saber como é que eu fui burro o suficiente de conseguir adivinhar que tava embaixo disso aqui. Sei lá. Ei, mas eu sou inteligente. Eu sou burro, mas tem uma coisa... Mas foi eu que tive a ideia. Mas quem foi eu que pediu pra joiar? Não. Quê? Foi eu, moço. Eu comecei a adivinhar. Paulo, pega o celular. Deixa eu mandar mensagem pra minha mulher. Calma, calma. Porra. O celular tá descarregado. Eu também. Como é que eu vou mandar mensagem pra dona, doido, agora? Ah, não, velho. Carregador. E sim. É, como, como é o nome dele? Ibama. Rodrigo Rodrigues, sim, é pra tu aprender. Pai, não, como é aprender? Pai? Hã? Pai? O celular tá descarregado, não. Corre o grande risco de nós tomar no... Ah, mas pelo menos nós estamos com o celular. Eu tô com tênis e tu também. Eu tô com tênis também. Ai, eu idiota, tá vendo isso aí? Isso aí é pra tu bagar de ser besta, seu besta, tá vendo? Olha, bota a luz na cara dele. Olha, na tua cara aqui, ó, o Rodrigo, ó, tênis, hein? Ela vai sair com o outro. E eu? Foda o mapa. Cadê o Rodrigo? Salve, rapaziada! São 00h30. Eu escutei a bagaceira toda, tava acordado até agora. Os meninos parece que... Eu não vou falar nada, eu só vou pegar a câmera e vou. Olha a hora. 10? É só bagunça. Vai, Sônia. A bagaceira, a bagaceira. Volta, volta, volta. Volta. Parou. Tem quem tá pra você gravar aí, hein? Não, caiu o Jus. Tá filmando o que aí? Foda-se, me ajuda. Tá filmando o que aí, Paulo? É uma câmera. Pois para de filmar, para. Para agora, para. Para. Vou contar até três, Paulo, para. Não, tô falando sério, para. Para. Para de filmar, para. Não, moço. Ó. Oh. Ó. Oh. Bom, bom. Por quê? E meu tênis? Cadê o celular? Tu achou o celular ainda, Paulo? Sei não. Cadê? Tá com o celular, me dê. Tá com foda, irmã. Me dê o celular. Tá com foda, irmã. Anda. Olha, tá com foda, irmã. Valdemar, me avisa nada, quando... Eu não sou obrigada a nada. Bora, ó, se vocês não me der, vai aumentar 2 dias o castigo. Mais 2 dias, prefere mais 2 dias? Não, calma aí, fica aí, fica aí. Fica aqui, não, só vou conversar. Fica aqui. Paulo, não, calma, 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 Paulo, é sério. Vem cá. Vou pegar isso, pera aí. Paulo. Cadê tu? Bora, Paulo, para. Eu só quero conversar. Não, quero conversar. Não. Um metro eu só quero Ei, eu só, ó. Se não me derem o celular, ó. Só vou falar daqui. Se não me derem o celular, vai aumentar mais 2 dias. Só tô logo falando. Melhor ter ficado de brincadeira. Quer mais 2 dias? Não, não, não vou fazer nada. Querem mais 2 dias? É agora ou é mais 2 dias, ó. O PS colocou assim, falta só mais 2. Tu perdeu! Mandei pra tu. E meu celular? Oxi! Oxi, eu te dei o celular! Não, ó, só eu tô falando. Se não me der agora... Cadê meu celular? Eu dou 2 minutos pro celular tá na minha mão, senão aumenta 2 dias. Quer mais 2 dias? Ei. Ó, oh, vou contar aqui, viu? 3 minutos pro celular tá aqui em minha mão. Se não, já aumentou um. A cada 5 minutos que passava, aumentar mais um. Mas menino, não vai ter...
Meia-noite, querendo celular, não aprende a estar de castigo. O quê? Mandou o celular agora e diminui 2 dias. Porra, embora agora. Você é um homem de palavra, né? Sou, rapaz. Só me deu o celular aqui agora. Qual vai ser o seu voto de confiança? Qual vai ser o voto de confiança? Falta mais 2 minutos pra aumentar mais 2. E como não recebe essa de certeza que você vai ter que voar? Não, só vou ver o tempo passar aqui, ó. E o dia aumentando. Vamos pensar aqui. Isso. Tô dizendo. Meia-noite, graças a Deus que me disseram. Um passarinho me contou no ombro que vocês iam fazer isso. Por isso que eu fiquei preparado. Pode mudar o dia. Traga aí. Tá passando, a foto mais 1 minuto pra dar aí. Não deu tempo de eu mandar nenhum áudio. Não importa. Não deu tempo de tá descarregado pra eu me falar quando. Mas não bota pra carregar pelo menos. Pra quando meu parceiro, me entregue. Paulo, pra aumentar mais um, pá. Bota o meu celular. Isso, bota aí. Bota aí. Bota. Bota! Contagem regressiva pra tá bem aqui, senão eu vou aumentar mais 2. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Toma! Oxe, aí complica. Ei, bora, vale, irmão. Traga. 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 Ó, oh, Paulo, vai aumentar mais um. Traga. Oxi. Moleque desse. Agora vocês vão. Eles botaram ali em cima. Vão tudo dormir. Não adianta pegar aí, não. Não adianta. Vão dormir. Vão lá. Aquieta, aquietou. Não, nunca fiz. Rapaz, mas você não tem jeito mesmo, não, né? Vocês não tem jeito mesmo. Vocês são tão burros, mas são tão burros. Traga, não. Parou. Era só. Pera aí, eu não consegui segurar, não. Vocês são tão burros. Era só botar a cadeira aqui pra subir. Calma aí. Obrigado. Queda. Paulo, calma. Vai dormir comigo mesmo? Sai. Meu quarto? Paulo, eu vou. Deixa, tá, o castigo vai começar. Quando o castigo começar. Eu não começo ainda, não. Não. Para, vai quebrar o vidro. Galera, eu vou encerrar esse vídeo por aqui. Com essa desobediência desses meninos. E o castigo, eu tô falando, vai ser cruel. Valeu. Até o próximo vídeo. Tchau.